Cuando lo oía. ¿Con este? ¿Sí? Sí. Buenos días. Bom dia, muito obrigado por estar aqui. Meu nome é Eric Dias. Estou na parte de engenharia da Cisco Merak. Como Technology Solutions Architect, atendendo todo o país. Atendendo serviço ao setor público em todo o país. Eu nasci na Cidade do México. Hoje vou falar sobre o conceito de Merak no setor público. Vamos ver poucos slides e depois vamos fazer uma demo interativa. Se tiverem perguntas, vai ser um prazer responder. Seja em espanhol ou em inglês, tudo bem por mim. Merak é uma área que tem uma solução na nuvem focada a dar soluções a diferentes verticais. Uma das mais poderosas está no setor público, seja instituições de governo, educacionais, de saúde. Temos diferentes soluções para acelerar a atenção, a educação, a saúde das pessoas. Vamos fazer uma introdução aqui, depois vamos fazer uma Merak, vamos fazer uma demonstração online. Aqui estamos usando o equipamento Cisco Merak. A história começa em 2006. Começaram dando uma solução em nuvem, integrando pontos de acesso com dispositivos Wi-Fi de terceiros administrados na nuvem. Depois fizeram seu próprio produto e em 2012 foi adquirida pela Cisco. Depois disso, nós ampliamos o portfólio de access points, switches e também integramos questões de internet das coisas, como câmaras. As câmaras são conhecidas como soluções de videovigilância, mas Merak considera uma solução de analíticos para atender aos cidadãos, o que está acontecendo, como se movimentam, distâncias. Hoje é uma arquitetura escalável e segura. Na verdade, o Cisco decidiu ter Merak como uma plataforma por padrão na nuvem, não só para os seus produtos, mas também para outros.
também é a evolução da Cisco na nuvem, na plataforma de acesso. Praticamente, como opera? Em termos de aplicativos, temos uma plataforma de monitoramento e administração, que é o painel da Meraki, o dashboard. Dashboard, vocês vão ouvir essa palavra várias vezes. Aqui onde fazemos a configuração, posicionamento, configuração da rede. Do lado direito, vocês podem ver as soluções. Nos últimos anos, ouviram muito um termo no mercado chamado Software Defined Networks. E daí saem outros termos como Software Defined One, e a plataforma do Meraki é definida por software, então é muito integrável em termos de programabilidade, e a irmandade dos engenheiros de IT, de TI, com os desenvolvedores. Através de APIs, desenvolvem certas plataformas para falar com o Meraki e exponenciar alguns parâmetros ou refletir informações que o dashboard talvez não pudesse tê-la à disposição imediata. Através também de parceiros que desenvolvem essas aplicações e entregam outras analíticos adicionais. Na parte de baixo, praticamente os dispositivos, o hardware. Bom, aqui começou fazendo Wi-Fi, hoje já temos Wi-Fi 6E, que opera na banda de 6 GB, e a Anfetel já provou essa banda para operação no México. Então, cuidado nessa parte nova, nas suas redes, considerem usar essa banda de 6 GB, porque está praticamente virgem em nível de Wi-Fi. A plataforma de switching, eu considero a coluna vertebral das redes. Há outras plataformas, como as de segurança, o SD-WAN, que é o Edge, a borda, para conectar a WAN. Com o lançamento do 5G no ano passado, o potencial de rede 5G sem fio em nível celular é muito poderoso. Também temos soluções de câmeras. E essas câmeras vão juntas com sensores. Os sensores têm a ver com a internet das coisas, para controlar a abertura e fechamento de portas. Agora, com a questão da Covid, a qualidade do ar, medir a qualidade do ar, micropartículas, ruído ambiental, todas essas coisas que tornam a nossa vida diária mais complicada. Então, medi-las e tomar ações ao respeito é muito importante. Muitos de nós não estávamos preparados para o Covid. Na verdade, ninguém estava preparado, mas vocês tinham vivido uma pandemia. Não estávamos preparados para trabalhar remotamente com conforto. E pudemos controlar com a aprendizagem sobre esse sistema, sobre os sistemas. A questão da nuvem, além de uma moda, é uma necessidade. Eu convido vocês a refletir. Quantos de vocês hoje apagaria seus serviços de streaming de vídeo? Muitos vão dizer que não, na certa, pela facilidade de uso, pela versatilidade que oferece esse serviço na nuvem. Praticamente todos nós usamos serviços de nuvem nas nossas casas, mas sobretudo nas nossas ações, no dia a dia, no nosso cotidiano, no nosso trabalho. Praticamente a nuvem pode ser acessada de qualquer ponto, é flexível, é fácil de controlar toda a questão do networking ou IoT que vocês tenham no seu ambiente de trabalho. Por que é importante isso para o setor público no México? Normalmente, por recursos de administração, de tudo que é TI e TO, a rede de operação e a rede de IoT, são geridas por poucas pessoas. Então, é importante que o acesso possa ser feito de qualquer lugar com conforto e que seja fácil. Temos uma linha de comando que é muito fácil, é muito bom que ela exista. Cria uma plataforma muito mais intuitiva, mais fácil de criar com a questão da nuvem. O que é preciso? De dois componentes, basicamente, de hardware e nível de networking continuam sendo necessários. Precisamos de um hardware de conectividade e um licenciamento para ter acesso ao dashboard e a todas essas facilidades de rede. Ter serviços incluídos é muito importante. Hoje em dia, como dizia Meraki, praticamente uma companhia que pertence à Cisco. O portfólio começa a se integrar, as soluções de nuvem começam a se condensar e temos também desenvolvedores. A maioria, por exemplo, dos que vierem aqui de instituições de ensino,
vão ver que existe a carreira de desenvolvedores. Esses alunos podem fazer plataformas para interagir com o Meraki. É uma app totalmente aberta para vocês. Agora vamos passar a fazer uma demo interativa. Aqui acho que vou ter que mudar o formato do meu display. Se eu faço assim, eu não vou conseguir ver. Assim eu não vou conseguir ver. Desculpem pela interrupção. Este é o acesso ao dashboard. Esta é a rede da American Corporativa. Está em São Francisco, na Califórnia, e no mundo todo. É uma das redes. Primeiro que você tem no dashboard é uma organização. Essa organização, no caso da Meraki, é a sua rede de produção. Está no mundo todo. Temos múltiplas redes. A vantagem de ter Meraki, por exemplo, é que vocês, sem ter o equipamento com vocês, vocês podem reclamá-lo escaneando através do aplicativo do seu telefone e podem configurá-lo, inclusive, antes de que ele tenha chegado. Imaginem que vocês têm uma implementação de rede sem fio em nível no âmbito estatal. Vocês poderiam estar configurando isso muito antes de que o equipamento seja embarcado do seu país de origem, que pode ser os Estados Unidos. Então, imaginem, vocês podem começam a fazer a configuração da rede, depois que os equipamentos já estão online, já tem a visibilidade do monitoramento e da configuração do dispositivo. Aqui vocês têm uma lista dos dispositivos, podem clicar em qualquer um deles. E começam a ver a configuração, o status e as conexões dos clientes associados a eles. Também tem geolocalização, e isso também existe para toda a rede de Meraki. Estamos no Access Point, esses são os clientes conectados, e aqui é a configuração. Aqui tem acesso a uma configuração simples e também rede de uma nova geração com endereçamento mais amplo, como é o IPv6. Vocês podem ver questões detalhadas, como channel utilization. Nesse tipo de eventos de alta densidade, a utilização de radiofrequência é importante. Planejar e fazer com que os dispositivos entendam a dinâmica de alocação de canais ou canais fixos. Nas frequências, hoje, esse dispositivo opera em 2.4 GB, mas eu falei de Wi-Fi 6G. Isso vai dar uma nova banda de 6 GB. Imagine, então, se abre uma nova estrada de Wi-Fi e a toda essa situação que vocês estão vivendo vai melhorar durante muitos anos para estender a capacidade de um só dispositivo. A capacidade de uma rede na nuvem vai além
muito além. Quantos de vocês que já têm mais de 10 anos no mercado, instituições de governo, por exemplo, talvez tenham visto uma questão de que não saía na topologia da sua rede, porque vocês iam acrescentando produtos, em um momento vocês se perdiam, não sabiam como esses dispositivos estavam conectados. Uma das vantagens da Merak é que faz um auto-discovery nessa topologia e se reflete automaticamente, sem que vocês conectem. Você automaticamente descobre que vocês têm aqui, por exemplo, um IDF com vários switches, que esse IDF estão conectados múltiplas APs, e daí vocês podem começar a configurar e monitorar. Mas eu vou dizer uma coisa que pode ser ainda mais valiosa, que todo o esforço que fazemos no dia a dia para configurar, por exemplo, no setor público, uma questão de atenção cidadã, um atendimento ao cidadão. O que os meus usuários estão fazendo culturalmente? O que eles veem na internet? Por que eu vou dar internet numa escola, numa instituição pública? Fora a questão de trabalho, do mercado de trabalho. Eu quero que eles tenham aspectos culturais. Eu vou bloquear conteúdo para adultos? Vou bloquear o streaming? Vou permitir? Vou reduzir? O que eu vou fazer? O que os meus usuários estão fazendo? Como eu começo a perfilar a minha rede? Vocês veem que aqui, de fato, pode-se classificar, ver e classificar todo o tráfego da rede apenas comprando seu primeiro ponto de acesso e começando a colocá-lo em operação. É muito poderoso. Tudo que vocês tinham que fazer durante anos, instalar múltiplos servidores, desenvolver protocolos como Amber para classificar aplicações e, sobretudo, refleti-las num só painel de controle e monitoramento. Isso é o que o Merak faz. Vai além de uma rede de acesso sem fio. Quando vocês querem abrir um novo nó, imaginem que é uma questão, que seja se trate de um hospital. Vamos colocar um novo hospital público. Primeiro eu quero me conectar à One. Como eu vou me conectar com diferentes tipos de links? Mas também tem uma questão do custo. Talvez eu queira me conectar por internet. E começam a pensar em muitas caixas que têm diferentes soluções, ou uma só caixa. É a mesma coisa, pode ser uma caixa de segurança, um firewall, pode ser um router tradicional. O que é importante é que aqui vocês podem ver o dispositivo e podem começar a gestionar, gerir todas essas questões num só ponto de enfoque. E eu não saí do aplicativo, estou falando de rede sem fio e de switching, agora estou falando sobre eixo, conectividade. Que vocês podem... No SD-WAN. Vocês podem fazer aí o perfil do tráfego, traffic shaping, filtragem, camada 3, outras camadas da aplicação, bloquear ou permitir reduzir a largura de banda para as aplicações não críticas da instituição e ampliar para as articulações, as críticas que precisam e dar uma melhor qualidade de serviço. Isso é o que faz o traffic saving. Ter vários links One para que eu possa decidir meu custo-benefício e, em certo momento, medir o SLA. É mesmo, também lhes permite fazer algo tão poderoso, muito poderoso, que antes não era possível. Tira o Service Provider a definição do Service Level Agreement e entrega isso a vocês, para que vocês decidam o que podem medir, que possam medir a eficiência dos seus links, o custo, e ver o que é mais conveniente em certo ângulo. Brincar com tudo isso, com todos esses recursos e ter o controle numa camada de administração. Essa é a solução de MX do Merak. Indo além. Imaginem uma escola. A escola normalmente tem dois tipos de usuários de rede. O administrativo e os alunos. Vão ter acesso aos mesmos serviços? A resposta é não. O administrativo talvez tenha acesso ao servidor de contabilidade, os professores a um servidor de provas e os alunos têm outros recursos de aprendizagem. É importante, então, ter a facilidade de fazer a administração dos dispositivos, de administrar isso. Esse é o Mobile Device Management. Talvez para um professor, a instituição tenha lhe dado um dispositivo e a escola tenha permissão de controlar esse dispositivo, de dizer, você só vai instalar isso, estas soluções, e com diferentes sistemas operacionais. Claro, ele pode ter macOS, ele pode ter iOS, pode ser um celular, um Android, um Windows,
Você precisa ter o software inteligente para controlá-lo centralmente, geolocalizá-lo, permitir ou negar aquilo que pode ser instalado de acordo com as etiquetas. Ter uma loja onde você possa baixar aplicativos de uma instituição pública, por exemplo, e se roubarem, poder limpá-lo. E, novamente, na mesma plataforma, é uma solução de setor público onde você tem a potencialidade de dar todo o ambiente de rede, de alocar qualidade de serviço para que as aplicações fluam corretamente, inclusive chegar ao nível de dispositivo, não só para dar um antivírus ou um IPS, mas para controlar o que o dispositivo faz e também prevenir roubo da informação. Quando uma instituição perde um dispositivo, acreditem, pode ser que o menor custo seja o próprio dispositivo. O que está dentro do dispositivo é que é o que vale mais. Isso nós podemos proteger com o Mobile Device Management. Vou passar muito rápido para questões de localização. Vou voltar um pouco atrás. Aqui são meus dispositivos, os alunos. Essa é uma sala de aula. E estamos em Covid, e eu quero ver como eles foram se movimentando. Essas áreas vermelhas são áreas de alta concentração de usuários e talvez estejam numa distância menor do que um metro e meio. E eu vejo que isso talvez me prejudique. Então, quero começar a ver essas manchas vermelhas de densidade e começar a dispersá-las, dizer, vocês não podem estar tão perto uns dos outros. Mas você diz, nossa, Eric, você está fazendo isso talvez sem fio, com recurso sem fio? Não. Há soluções de videovigilância que não só serão, como eu disse, de videovigilância, serão soluções de análise de vídeo, onde no próprio dashboard eu posso ter diferentes video walls que podem estar fazendo uma gravação diretamente na câmera de um NBR ou na própria nuvem, uma solução flexível. Não, já não chamo de circuito fechado, porque não é um circuito fechado, é um circuito realmente aberto de analíticos, onde posso verificar os horários de maior tráfego nas escadas e eu falar, olha, eu quero verificar uma área de movimento de interesse, que é uma escada, e eu quero fazê-lo com inteligência artificial ao meio-dia de ontem. Porque se eu tenho inteligência artificial, eu também posso entender algumas palavras. E aí verificar que efetivamente ontem houve alguns eventos. Aqui vocês podem ver pessoas se deslocando nas escadas. E posso ver padrões de se foi uma pessoa ou se foi um veículo. Se vocês começarem a visualizá-lo assim, eu posso ver meus usuários, que aplicações eles rodam. Eu posso monitorar seu movimento por Wi-Fi e por câmeras, mas posso ir além. Eu posso ter sensores. E nessa parte de sensores, talvez eu tenha sensores, como falava, que da qualidade do ar, de temperatura, abertura, fechar, como quando se fecham as portas, umidade, detecção de goteiras. E posso identificar um sensor de portas, vamos colocar um de portas, que nos diga, vou para o sensor e eu posso ver quais eventos teve esse sensor ao longo do dia de abertura e fechamento de portas e posso ir a um evento de abertura, fechamento e abertura de portas e visualizar o vídeo no momento do evento, porque tenho uma câmera correlacionada a esse sensor. Tudo isso eu posso fazer, demora um pouquinho para o upload, mas vamos procurá-lo. Vamos ver, como tenho muitos, eu tenho que lembrar o nome de cor, que não estou lembrando, mas posso procurar uma coisa mais específica, como coffee bar. Vamos ver. E, por exemplo, aqui eu posso ver eventos de temperatura. Aqui está muito quente. Eu até lembro que faz alguns dias avisaram as pessoas que saíssem em determinados horários. Eu posso colocar alertas
Vocês podem estar fazendo monitoramento de um centro de dados, uma sala de exposições como essa, e não apenas ver a temperatura, mas a qualidade do ar. Está tudo ok até agora? Não tem nenhuma dúvida? Mas o que acontece numa rede? Você fala do switch, do access point. Isso vai além que você coloque um acelerador de negócios, de instituição, de serviço, de cidadania, que seu esquema de networking seja de ajuda para melhorar alguma coisa, a qualidade de um aplicativo, talvez, do nível de satisfação das pessoas. Hoje, muitas coisas estão se deslocando para os aplicativos. É muito importante medir aplicativos, porque tem aplicativos críticas de instituição, da escola, do hospital. Então, é importante que vocês tenham esse motor visual que carregue todos os seus aplicativos e vocês vejam a qualidade do aplicativo e onde está o problema. Vou fazer um exercício. Levante a mão. Quantos de vocês estão voltados para a TI no seu negócio? Agora, levantem a mão. Quantos receberam reclamações de um aplicativo e falaram que era rede e não era rede? Verdade? Então, não seria bacana falar, sim, vocês têm problemas com o Google Drive, mas eu garanto que o problema não está na LAN, nem no seu dispositivo, que não está na WAN, mas está no servidor. Seria fantástico, né? Quanto tempo de troubleshooting vocês pouparam? Isso é visibilidade. Isso se faz com motores como o Thousand Nights, que é da Cisco. Isso serve para integrar muitas soluções e exponenciá-las, especialmente no que diz respeito à segurança na filtragem de conteúdos. Usamos Umbrella, por exemplo, num outro momento, o Bright Cloud e todo o motor de Talos em IPS. E IPC temos um motor de Snort, quem é especialista em segurança, é um open source que já existe faz anos. É um porquinho com asas, é muito interessante. Então, essas soluções são integradas para dar essa facilidade de networking. Mas, mais uma vez, está na nossa cabeça a capacidade das ideias que podemos explorar. Olha, se você falar, olha, Eric, tem muitas coisas que você não me mostrou. Sim, tem muitas coisas que não fazemos. Mas lembrem, no início falamos de software defined. Muitos de vocês, eu sinto que vocês estão sentindo pressão, se não forem developers, de aprender coisas como XML, JSON, Python. Por quê? Porque estão lhes falando, olha, estão me falando de APIs, de integração com aplicativos de terceiros, pelo menos vamos entregar ao desenvolvedor. A melhor forma de fazê-lo é ter uma plataforma onde falem, eu te dou os APIs, todo o meu dashboard, do meu painel, e do Meraki, e vocês podem fazer uma simulação de Postman aqui, e podem fazer chamadas e falar, eu quero ver parâmetros da minha organização. Aqui você insere os dados da sua organização e eu vou lhe dar uma saída que já é ambiente de programa. Este é o JSON, para quem é desenvolvedor. Eles fazem uma chamada ao meu painel, ao meu dashboard, para fazer instruções só de leitura ou de escrita, talvez com o Estado da República. Entregou-se uma plataforma 100% in-house para ver a rastreabilidade de pessoas entre municípios, além de fazê-lo aqui, que a gente saiba assim aqui como é que faz, está o Wi-Fi, que o dashboard faz de per se. Eles viam assim, tal pessoa foi do município A para o município B e foi 3 vezes por dia. Vejam o potencial que isso tem no atendimento cidadão, no nível de serviço, no trânsito, tempos e movimentos, especialmente a segurança pública. É o cenário que temos no Meraki. É uma plataforma muito aberta. Para concluir e termos 1 minuto de perguntas, eu falei uma coisa no início, que talvez, quantas pessoas de vocês, levantem a mão mais uma vez, assim a gente não dorme. Quantos de vocês conhecem Cisco? Conhecem Cisco? Quantos conhecem Meraki? Aí vamos, o Meraki faz parte do Cisco, da Cisco. Mas vejam que a filosofia de Meraki é facilitar as coisas. Eu acho que alguns de vocês conhecem consoles CLI, já testaram o Meraki. E posso garantir que sua impressão inicialmente foi falar que fácil que é usar Meraki. E essa facilidade de uso
Não foi inventada ou desenhada pela Cisco. Houve outras empresas no mercado, como a Apple, que fizeram dispositivos tão simples de usar, que ficaram na moda, e para muitos usuários passaram a ser uma necessidade, porque era tão simples de usar. Então, a Cisco, mais uma vez, resolveu que Meraki fosse a plataforma por padrão de acesso à nuvem. Isso quer dizer que vocês todos que têm switches Catalyst de nova geração, 9200, 9300, 9500, podem colocá-los no monitoramento do Meraki sempre que tenha a sua licença DNA. Podem fazê-lo, podem começar a configurar e fazê-lo amanhã. E se a sua licença estiver em vigor, vai ser gratuito. É para que vocês comecem a testar a plataforma e possam se convencer de que a plataforma de nuvem é a solução de monitoramento e administração do mundo atual, do dia de hoje, em toda a nossa indústria. É para aí que estamos nos deslocando. Às vezes gostamos disso, às vezes não. Mas vou fazer mais uma pergunta de reflexão que eu já falei. Quantos de vocês tirariam tudo que é Netflix, Claro, Prime, de sua casa e mudariam por um Blu-ray com 100 discos? Levante a mão quem faria. Uma pessoa faria de 300. Por quê? Pela versatilidade e a facilidade de uso. Você pensa menos em ter o ativo em que lhe pertence e começa a pensar mais na experiência que tem necessidade de se cadastrar e de internet, sim, senhor, mas finalmente em casa, nas nossas instituições, estamos nos deslocando para links da internet com muito melhor nível de serviço e muito mais largura de banda, porque não apenas fazemos os dados, mas fazemos os aplicativos de entretenimento, na parte educacional, da educação fazemos streaming, podemos ver como o professor da França está fazendo um vídeo 4K, uma operação para alunos de uma escola em Mérida, podemos fazê-lo com alta definição. Então, por isso evoluiu tanto a questão da conectividade. Por isso falamos de IPv6, porque a escalabilidade de IPv4 está acabando e nós temos que ter redes que sejam preparadas para IPv6, como podem visualizar aqui. Temos configuração existente para IPv6. É o presente e o futuro. Eu gostaria de deixar uns minutos, 10 minutos, para perguntas e respostas. Levantem a mão. Eu pensei que teríamos mais. Olá. Como eu referia que o evento é híbrido, eu tenho perguntas dos participantes online. Tem uma pergunta de Luiz Daniel Iturbide Ramírez, e ele fala: atualmente, que dispositivos, celulares, laptops, smartphones, contam com a possibilidade de usar Wi-Fi 6E? Wi-Fi 6E é realmente muito novo, apenas os dispositivos muito caros de alguns fabricantes estão sendo preparados para o Wi-Fi 6E, os Apple e alguns Android empresas líderes como o Samsung. Por quê? Porque o Wi-Fi 6E não é apenas uma metodologia de modulação e transmissão, mas é um adicional que emite frequência de 6 GHz. É excelente pergunta, mas é muito pouco. O que é importante, além dos dispositivos, é que os laptops de nova geração começam a sair preparados com esse Wi-Fi 6E. E vou ampliar um pouco. No México, bom ou ruim, quando surge uma as novas tecnologias são disparadas por um provedor celular, porque as maiores empresas de celulares começam a anunciar suas promoções com o smartphone 6E. E todas as pessoas, algumas por moda, mas muitas outras por necessidade, começam a comprar o dispositivo. E você começa a perguntar, aqui eu faço a conexão Wi-Fi 6E, aqui eu faço em 5G. Se a resposta é não, é uma não satisfação para o cliente. Então, na hora que a gente visualizar essa publicidade das empresas, isso vai estourar. Atualmente, se o access point custa a mesma coisa que o 6E que o normal, então vamos para o 6E. Obrigada. Tenho mais.
Genoveva Espejo pergunta se a Meraki pode se integrar com o Cisco Nexus 9000. São soluções que são separadas, mas pode se integrar. Olha um exemplo muito rápido. O Nexus é um switch de data center e ele tem sua própria plataforma de gestão, mas tem muitas redes, especialmente no setor público, que precisam de alta escalabilidade no âmbito do core ou da conectividade do data center. E o que fazemos é pôr na distribuição e no acesso Meraki e na parte de cima os Nexus. É um design muito comum. Hoje não se faz sobre o próprio dashboard, mas está no roteiro integrar não Nexus, mas Catalyst modular. Já existe sem data de compromisso que isso vai ser incorporado. Perfeito. Agora não tenho mais perguntas online. Não sei se tem qualquer pergunta na sala. Parece que não temos. Muito obrigado, Eric. Muito interessante. Muito obrigado a vocês pela oportunidade. Um abraço para vocês todos.